about to leave, already packing, come with me, I'm not really asking, we'll get away, to a place where we don't know, about to see, the world in action, what we can be, life with no distractions, we'll get away, this is what we waited for. Bom dia! Diretamente de... Não lembra, né? Ordaz. Puerto Ordaz. Puerto Ordaz, aqui na Venezuela. E hoje é dia de passeio. Vamos no mercado e vamos fazer mais passeios aí, se o tempo deixar, porque acordamos aí com o tempo nublado. A gente arrumou a Kombi toda, tá tudo pronto pra sair, tá tudo organizadinho. Nublou e começou a chover. Ah, agora tá chovendo. Mas é isso aí, mas aqui a gente vai, até de guarda-chuva. Bora lá no mercado público e depois fazer alguns passeios. Se não hoje, a gente vai amanhã, mas pra vai ser aqui nesse vlog mesmo. No mesmo vlog, é, né? Isso aí. Mas pra nós pode ser interrompido. Bora, vamos lá. Whispers in my head, what you gonna do? So take a kid away. When chicken in your head, 쉽잖아도 진실한 나만의 beliefs. Chegamos no mercado municipal e vamos dar fazer um rolê por aqui. Estamos em Puerto Ordaz. Puerto Ordaz tem peixe, carne aqui, peixinho. Bonito peixinho, né? Mercado bem organizadinho, bem bonitinho, mas, cara, muita loja fechada, né, amor? Muita tenda fechada, assim. 90% das tendas fechadas. Tem uma coisinha de cada, pois né? É. Tipo, tem carne, frango, verdura. Mas é uma coisinha de cada, assim, bem restrito. Agora vamos ver o setor dos legumes. Das frutas e legumes. Talk all night if you want. I ain't got no place to be, no one's waiting for me. I won't lie, I'm into you. Got like a million ideas what we could do. Cause I'm not gonna let you slip away, I won't waste this. There's something about the way you fix your eyes on me. I can't help myself, fall in love, I go crazy. What you wanna do now, should we head back to my place? E os nossos amigos, o Luiz e a Jéssica, nos trouxeram almoçar aqui numa comunidade na beira do rio Orinoco e viemos comer pescado. Olha que maravilha isso! Uau, olha só, gente! Olha, pescado, banana, limãozinho. Uau! Muchas gracias, sí, por invitarnos a esta comida maravillosa que nosotros vamos a probar. Agradecidos nosotros a ustedes por su compañía. Ah, muchas gracias. A gran comilona já tá morrendo da fome aqui. without your voice, I think that every word you say to me is like poetry. I just want you for my own. It's really easy to tell that you're the best girl I've ever known. I'm not gonna waste this. What you wanna do now? Should we head back to my place? When you give me that smile, I think my heart's turning up the pace. I don't care about what we do if I get to be with you. What you wanna do now? What's to be afraid of when we're young, stupid, and in love? E depois do almoço, saímos aqui dar uma volta pela cidade. Lembrando que nós estamos falando de Ciudad Guayana, que é uma cidade formada por dois municípios, de São Félix e Puerto Ordaz. Puerto Ordaz é onde estamos hospedados e agora São Félix é onde viemos passear. E compramos aqui uma fruta típica aqui da região, aqui da Venezuela, que é, agora eu já esqueci do nome, é Pumalaca. Como é o nome? Pumalaca. Pumalaca. Pumalaca, que eles disseram que é a maçã daqui, da Venezuela, né? Então vamos lá ver. É branca dentro? Bom? Parecido com alguma coisa aí? Nossa senhora, gente, é muito bom. Lembra a textura de uma pera, mas tem o gosto de uma ameixa. Não sei explicar. Parece ser bom. Uma ameixa, meio pêssego. É uma mistura de todas as frutas aqui, muito especial. Nossa, adorei. I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. I know I'm not innocent. You deserve a better man. But let me just hold your hand once more. Ooh, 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 I wanna take you out. Ooh, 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 show you what I'm all about. Ooh, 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 make up for what we lost. Tonight is the night that we're gonna fall in love. I don't care about you and him. I don't care. E agora a nossa sobremesa. Uma cocada. Pensa num negócio bom. É tipo um milkshake de coco. É delicioso. Bom. Coco, leite, gelo. Gelado. Quem vem pra essa região tem que provar. Não dá pra sair daqui sem provar essa cocadinha aqui. Ó, maravilhosa, vamos ver. Esta para mim era a melhor, pero que va, la de Ciudad Bolívar é muito melhor. É um doce de coco congelado, maravilhoso. Comeria um desses todos os dias. I don't care about what has been. I only care about your soft skin. 'Cause we're still sleeping in my head. Viemos fazer um passeio no parque La Llovizna, que é como Garoa, né? O parque da Garoa. Mas tivemos um pequeno imprevisto porque a Belinha não pode entrar. Por conta de... A gente até tentou conversar, explicar algumas coisas, daí eles explicaram pra nós que aqui tem macaco, né? Tem mono. E eles se colocam de forma agressiva, eles poderiam nos atacar se vissem a Belinha, né? Porque é um cachorro, não é natural daqui. Então, Rafa ficou ali fora, a gente vai dar uma volta no parque, vou conhecer, vou mostrar pra vocês. E aí depois a gente segue o dia. Porque já que a gente está aqui, já pagou o estacionamento, né? Viemos aqui com os nossos amigos, a Jéssica e os bebês. E agora a gente vai dar essa voltinha aqui e vou mostrar esse parque bem bonito aí pra vocês. Vamos lá! Bom, sempre achamos uma solução, né? Então, vim resgatar o Rafa. A Jéssica e as crianças vão cuidar da Belinha ali no carro, com ar-condicionado, bem tranquilinha. E agora eu vou mostrar pro Rafa ali os lugares onde nós passamos e conhecemos. O parque é super legal, tem uma infraestrutura ótima. É aberto das 5 da manhã às 4 da tarde e não paga nada para entrar. Mas se você vem de carro, o carro paga o estacionamento. São como 30, 40... 35 bolívares. 35 bolívares, dá $1 mais ou menos. E a infraestrutura tem trilhas para fazer caminhando, tem trilhas para fazer de bicicleta. Não pode entrar de carro nem de moto, é só passagem mesmo. E não pode mascotas, porque tem fauna, né? E é um pouquinho perigoso realmente, tipo, por conta das trilhas. E assim, tem guarda-parques por todos os lados. Pode vir fazer piquenique, vem com a família, tem muita sombra. Eu, assim, achei espetacular. É o parque La Llovizna. Né? Llovizna, difícil de falar o nome, né? Llovizna. E vamos lá agora, vamos ver se a gente consegue dar uma voltinha e fazer umas imagens legais agora. Ufa! One glass in, you're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me too tonight? It's no secret, all my friends already know. There's no reason to hold it back, I let it show. All my feelings, are you thinking about me too tonight? The music play like a drug. I am hooked on you, sweeter than summer wine. Baby, just hold me tight like a drug. I am hooked on you, and that makes me say, oh man, you make it feel like paradise. Goddamn, I think I'm gonna lose my mind. Oh man, you make it feel like paradise. Mental picture in my mind, just to keep this moment till the end of time. 'Cause I know that it might be over after tonight. So before I change my... Gente, que parque espetacular! Muito legal, tem que tirar o chapéu. A gente critica, mas também elogia quando necessário. Muito limpinho, organizado. Tá faltando um pouquinho de mantenimento, de manutenção, mas tipo... pelas condições, tá perfeito. De graça, só paga estacionamento. Olha, muito lindo. As cataratas aqui, né? As quedas d'água são bem legais. E, pô, que passeio legal. Única coisa que fica é que não pode entrar com cachorro. Mas fora isso, mas é compreensível por causa dos macacos, né? Então, tipo, tá tudo certo. E, pô, mas é muito legal. Vale muito a pena o passeio. Quem vier pra cá, Parque La Llovizna, é um passeio que torna-se indispensável aqui em Ciudad Guayana. Certo? Certo. Bora, vamos voltar pra Kombi? Pra Kombi. Voltar pro carro pra voltar pra Kombi. Vamos lá. De volta na casinha, já estamos aqui. Fomos ali no mercado comprar umas coisinhas para fazer um almoço. Vamos fazer um perro caliente, um cachorro quente. Olha que pãozinho! Esse pão aqui é muito maravilhoso, muito bom. A gente já provou, já gostou bastante. Maionese, cebola, tomate, um abacate que não pode faltar nessa casa, né? Que a gente gosta muito. Meio carinho, né? $1,65, um abacate só, mas faz parte. Tudo isso aqui saiu mais ou menos R$65 aí. É 400 e poucos bolívares, se não estou enganada. Tá. Dentre tudo que a gente tem feito aqui, não é o mais caro, também não é o mais barato, mas tá dentro do preço. Agora eu vou ir a cocinar um pouquinho. Estamos com fome. Bonita a salsicha. Bonita mesmo. Uhum. O interesse aqui, ó. Ali, ó. O amor sincero. Tá ali olhando, ali, ó. Que foi, bebê? Esse você eu gosto. Você sabe o que tem aqui, né? Você conhece o cheiro, esse né? Esse eu gosto, mesmo mano. Mesmo dentro do pacote. Olha o Larissa, olha aqui, olha aqui. Esse ração eu gosto. Eu não quero, né? Ração eu não quero. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we wait.